ZYX 504, canal 262, na sua frequência 100,3 FM Rádio Onda Oeste, Minas Gerais, transmitindo em tempo real para mais de 150 cidades. Onda Oeste FM. Começa agora. Começa agora. Jornal da Onda. As notícias de Piumi, da região, do Brasil e do mundo. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. No ar, Jornal da Onda. Olá, bom dia, 8 horas 29 minutos. Terça-feira, 5 de fevereiro, está no ar mais uma edição do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos os ouvintes. Estamos ao vivo pelas nossas mídias sociais, em imagem no Facebook / Onda Oeste FM Oficial e em nosso aplicativo. Também em nosso canal no YouTube e no nosso site ondaoestefm.com.br e no FM em 100,3. E agora vamos aos destaques desta edição. A assessoria jurídica da Prefeitura de Piuí apresenta justificativas de projeto que cria novas vagas aos vereadores. Policiais e bombeiros de Piuí e região participaram do curso de condução de embarcação do serviço público aqui no estúdio, entrevista com o tenente Floriano, o Floriano da Marinha. Polícia Militar já está fiscalizando motocicletas de transporte remunerado. Ouvintes reclamam de problema com 190 da Polícia Militar de Piuí. Sérgio Moro apresenta projeto de lei anticrime. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. No Jornal da Onda, as notícias de Piuí. Agora são 8 horas e 31 minutos. Bom dia para você que acompanha o Jornal da Onda. Ontem ocorreu uma reunião entre os assessores jurídicos da Prefeitura de Piuí com os vereadores. Os assessores da Prefeitura explicaram e justificaram aos vereadores a necessidade da criação de novas secretarias adjuntas, que, segundo o prefeito Deco, visa organizar a estrutura administrativa do município. A ideia do projeto é de criar 4 secretarias adjuntas de agropecuária, de abastecimento, de governo e de cultura, com vencimento de R$ 3.943,59. E um departamento de fiscalização, cuja remuneração será de R$ 2.387,04. Após a reunião, o Jornal da Onda conversou com a vereadora Shirley Faria. Segundo ela, esse projeto é uma afronta à população. Uma afronta à nossa cidade, tendo em vista a gravidade pela qual passa o nosso país, o nosso estado e a nossa cidade em termos de recursos financeiros. Se hoje temos que reduzir gastos, se toda justificativa é porque não temos recurso financeiro, não se justifica criar novos cargos, principalmente cargos comissionados, que é o de amplo, nessa situação de crise financeira mesmo. Então, eu sou terminantemente contra. Fiz várias ponderações e vários questionamentos ao jurídico da administração, aos quais, logicamente, fizeram as suas ponderações, mas que, para mim, não foram o suficiente. A vereadora disse que vai questionar o prefeito Deco de Melo sobre este projeto. O meu próximo passo com relação a isso, e acredito que de alguns colegas meus que irão assinar comigo, é um ofício onde nós estaremos encaminhando à administração, pontuando tudo aquilo que nós achamos que é simplesmente um absurdo neste projeto. Não é ilegal, porém, para mim, é sim imoral. Fere alguns princípios da Constituição Federal, então nesse sentido nós estaremos solicitando esclarecimentos. O Jornal da Onda ouviu também o vereador Fernando Detetive. Segundo ele, é preciso de mais tempo e aprofundar na discussão sobre o projeto.
Bom, ainda é impossível fazer qualquer tipo de avaliação porque eu ainda não li o projeto. Embora ele tenha entrado na casa no dia 14 de janeiro, era período de recesso parlamentar, então eu não li o projeto ainda. A fala da assessoria jurídica da prefeitura é uma fala muito simples, compreensível, demonstrando que está dentro da legalidade. Agora, o que nós vamos apreciar, principalmente nas comissões, é realmente se estão obedecendo o princípio da legalidade, da constitucionalidade, e aí faremos um julgamento de mérito se realmente é necessário ou não a aprovação do presente projeto. O procurador adjunto da Prefeitura de Piuí, Luiz Gustavo, que participou da reunião com os vereadores, falou ao Jornal da Onda. Segundo ele, o município não fará a contratação de novas pessoas para ocuparem esses cargos. A nossa intenção foi demonstrar para os vereadores a forma que o prefeito gostaria que fosse enviado esse projeto. Na verdade, as vagas estão sendo criadas, os cargos estão sendo criados, são para valorizar e adequar situações de fato que já existem no município hoje. Não vão ser contratados servidores, os servidores que estão vão pretensamente, se a lei passar, se o prefeito mantiver as nomeações, são servidores que já estão no município, que já exercem as funções dos cargos que estão sendo criados. O impacto financeiro dessas criações de cargos é 0,07%. Do orçamento. Então, assim, é um impacto muito pequeno. Os cargos são de servidores que já estão na estrutura do município, que já trabalham e já desempenham essas funções, e foi isso que a gente veio explanar para os vereadores. A gente sabe que as redes sociais têm uma força muito grande e que delas demandam situações que às vezes não são o que realmente está acontecendo, e a nossa intenção hoje foi isso: mostrar para os vereadores o que está acontecendo, quais são as situações que vão ser criadas com o advento desses cargos, se for aprovado, lógico, e passar para eles terem uma condição melhor de analisar a situação. Para Luiz Gustavo, a reunião com os vereadores foi positiva. A gente não tem nada adiantado, lógico, né? A intenção aqui era só mostrar mesmo o que aconteceu, mas eu, a equipe jurídica que está presente aqui, a gente sai satisfeito porque pelo menos a gente conseguiu passar o que o prefeito tem a intenção de fazer nessa situação. Eu saio sem, lógico, saber o que vai ser votado, qual vai ser o resultado, mas satisfeito com o que a gente conseguiu explanar. Agora são 8:35 e recebemos aqui no Jornal da Onda o tenente da Marinha, tenente Floriano. Ele vai falar com a gente aqui sobre um treinamento que está acontecendo para os policiais militares, a polícia ambiental, bombeiros e policiais civis aqui de Piuí e também da região. É um curso para condução de embarcação do serviço público. Tenente Floriano, muito bom dia, seja bem-vindo mais uma vez ao Jornal da Onda. Bom dia a todos os ouvintes. A Marinha do Brasil, por meio da Capitania Fluvial de Minas Gerais, iniciou ontem aqui em Piuí o curso de formação para a condução de embarcação no serviço público. Nesse curso estão participando policiais civis, Polícia Militar de Minas Gerais, Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar Ambiental. Esse curso, ele habilita o servidor a conduzir a embarcação do Estado, né? É um tipo de formação diferente. Mesmo ele tendo uma formação de amador, tendo ido para a escola náutica, essa formação dele não permite que ele conduza essa embarcação do Estado, seja uma moto aquática, seja uma lancha. Para que ele possa conduzir essa embarcação, tanto a moto aquática, tanto a lancha, do serviço público, é necessário ter esse curso. Por isso que a Marinha teve essa preocupação de vir até aqui em Piuí para ministrar esse curso. O curso dura uma semana, começou ontem e acaba sexta-feira. Além das aulas teóricas, eles terão aula prática também de condução de embarcação. Isso vai habilitá-los a conduzir essa embarcação do Estado. Quem pode participar desse curso são todos os servidores públicos, né? Todo órgão público que tem embarcação, seja prefeitura, polícia federal, polícia civil, não é exclusivo para militar. Esse curso, ele é para servidor público, seja de qualquer órgão que tenha uma embarcação, os servidores para conduzir essa embarcação, eles terão que ter esse curso, que é ministrado exclusivamente pela Marinha do Brasil. Tá, e nós temos aí a participação de militares, não só de Piuí, né? Mas da região também. Sim, estão participando militares de Piuí, Passos, Cássia, as regiões adjacentes. Semana passada foi ministrado esse mesmo curso em Bom Despacho,
no qual participaram, né, militares, bombeiros, polícia das cidades adjacentes a Bom Despacho. E essa semana nós estamos em Piuí, reunindo também os servidores da região adjacente. Muito bem, tenente, eu aproveito a oportunidade do senhor aqui no jornal e pergunto sobre como é que está a Operação Verão que a Marinha realiza no Lago de Furnas. Então, a Operação Verão continua, estamos com a fiscalização, né? Principalmente no final de semana, onde tem bastante embarcações. Considero que o trabalho está muito bom e eu faço uma análise assim, se durante toda a Operação Verão, se por meio do nosso trabalho conseguimos reduzir um acidente, já valeu toda a pena o nosso trabalho. Mas temos batido bastante na fiscalização, no estado da embarcação, principalmente as embarcações que trabalham de maneira profissional, que está todo dia ali na água realizando os passeios. É uma embarcação que precisa ter uns certos cuidados, e isso também para dar uma segurança também ao turista, né, de saber que nós estamos preocupados com a segurança do turista. A nosso objetivo não é notificar, não é apreender embarcação, nós estamos aqui para garantir a segurança do tráfego da navegação, do tráfego aquaviário. Nós estamos aqui para reduzir os acidentes e que o turista possa vir, tanto o nativo como o turista, ele possa curtir, possa se divertir, mas com segurança. Tenente, o senhor me disse também que recentemente, no mês agora de janeiro, teve a formação de uma turma de marinheiros, né? Novas pessoas estão se profissionalizando para a condução de embarcações em Capitólio. Então, para a condução de embarcação de modo profissional, o piloto dessa embarcação, ele não pode ser um amador, né? O amador, ele é para conduzir uma embarcação de esporte e recreio. Mas quando ele trabalha de forma profissional, ele tem que ter uma formação profissional marítima, que é a Marinha quem dá essa formação, por meio do ensino profissional marítimo. E aqui em Capitólio, agora em janeiro, foram formados 30 marinheiros fluviais. São profissionais que estão capacitados e habilitados para conduzir uma embarcação de maneira profissional. Muito bem, tenente, eu quero agradecer muito a vinda do senhor aqui e quero dizer e ressaltar aqui o que eu já tenho dito aqui no Jornal da Onda, a presença da Marinha aqui na nossa região. Só vem trazer benefícios para todos nós. Veja que está aí qualificando os policiais militares, né, concurso, essa questão da fiscalização do lago também, né, uma fiscalização preventiva, quando necessária, repressiva também, e a questão da formação de novos marinheiros, né? Pessoas que vão ser habilitadas para a condução de embarcações remuneradas, né? De turismo, passeios náuticos. Então, tudo isso é um conjunto de ações que a Marinha está fazendo aqui na nossa região, que com certeza está trazendo muito retorno e retorno positivo. Nós temos aí a expectativa, recentemente eu fiz uma entrevista com o Cerqueira. Qual que é a patente dele? Ele é o capitão de fragata. Capitão de fragata, o Cerqueira, e ele falava sobre a possibilidade, parece que já está bem encaminhada, da instalação de uma delegacia da Marinha aqui em Capitólio, o que vai beneficiar ainda mais Capitólio e a região do Lago de Furnas toda, né, tenente? Sim. A Marinha do Brasil que agradece a oportunidade, e a Rádio Onda Oeste está sempre de portas abertas a nos acolher. Com certeza. Para mostrar o nosso trabalho, e fico muito agradecido. E é isso mesmo, a Marinha está muito preocupada com o estado de Minas Gerais, devido à enorme quantidade de embarcações, seja de esporte e recreio, seja de maneira profissional. A região aqui de Lago de Furnas requer uma grande preocupação para evitar acidentes, garantir essa segurança, né? O nosso objetivo é a salvaguarda da vida humana e a segurança do tráfego aquaviário e a prevenção da poluição hídrica. Esse é o nosso objetivo. E a Marinha está preocupada, né? Muito preocupada com essa região. O estado de Minas, né? Hoje já tem duas representações da Marinha. Com a criação dessa delegacia em Capitólio, aumentará mais ainda a presença da Marinha no estado do Rio de Janeiro, do estado de Minas Gerais,
e prestaremos um melhor serviço à sociedade mineira. Esse é o nosso objetivo. O mineiro não vê mais a necessidade de sair do seu estado para resolver qualquer problema relativo à parte do serviço da Marinha. Então, já temos a Capitania Fluvial de São Francisco, em Pirapora, já temos a Capitania Fluvial de Minas Gerais, que fica em Belo Horizonte, que é o órgão central da Marinha em Belo Horizonte, no estado de Minas Gerais. Com a criação dessa delegacia, vai aumentar a nossa presença no estado de Minas Gerais. Tá ok, Tenente, muito obrigado, a presença de vocês aqui nos orgulha muito, espero recebê-lo aqui mais vezes com mais informação. Bom dia pro senhor. Bom dia. 8:44. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando. E Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. Você está ouvindo Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. Participe do jornalismo da Onda Oeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o departamento de jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. 8:45. Olha, a Polícia Militar de Piuí iniciou a fiscalização das motocicletas que atuam no transporte remunerado. Essas motos devem se adequar à resolução 219 do CONTRAN, o Conselho Nacional de Trânsito. O tenente Robson, da Polícia Militar, falou ao Jornal da Onda ontem sobre quais são essas exigências que serão cobradas pela Polícia Militar, que estão sendo cobradas pela Polícia Militar. A partir de hoje nós estaremos intensificando a fiscalização das motocicletas e cobrando, né, o que já está previsto nessa resolução que o senhor citou, a respeito dos coletes reflexivos, da faixa no capacete e da faixa no baú, as dimensões do baú e a placa, né, vermelha para pessoas que prestam serviços terceirizados. A resolução diz que o condutor da motocicleta deve estar vestido com colete de segurança com faixas refletivas. Também é exigida a faixa refletiva no capacete. O equipamento tipo baú para transporte de mercadorias, por exemplo, deve conter faixas refletivas também, de maneira a favorecer a visualização do veículo. Esse baú deve ter 60 centímetros de altura, 70 centímetros de altura e o comprimento não pode exceder a extremidade traseira da motocicleta. Quanto à placa com fundo vermelho e caracteres brancos, que identifica o veículo como sendo de aluguel, também será cobrada. Isso foi um assunto que gerou bastante dúvida, né? Entre o pessoal aí que sempre vem perguntando a gente aí nas redes sociais. Se sua empresa presta serviço buscando pessoas ou bens, essa empresa ela vai ter que ter a placa vermelha de aluguel. Qualquer cidadão comum que tem o trabalho remunerado, ele se enquadra nessa resolução. O tenente Robson explica que a Polícia Militar está à disposição para sanar as dúvidas dos profissionais e empresários que utilizam motos para serviço de transporte remunerado. Se o condutor for parado em uma blitz e estiver fora dos padrões da resolução, ele será multado e pode ter a motocicleta apreendida. A retenção do veículo, multa, né, que pode variar de média a grave e pode até a remoção do veículo, dependendo da situação, se a pessoa não sanar a irregularidade no local. O tenente Robson lembra que o período da orientação já se esgotou e que agora os militares estão orientados a fazer a autuação se necessária. Isso, o período de orientação já passou, né? Então, a partir de agora, a gente já vai fazer a fiscalização, fazer a autuação e só em determinados casos, assim, que forem esporádicos. A exemplo, você fez a solicitação da placa, né, para recolher o tributo e não conseguiu ainda fazer essa regularização. Aí nós vamos ter, né, usar o bom senso para esse tipo de situação, verificar a documentação e liberar o condutor.
8h48. Ainda falando sobre a Polícia Militar de Piuí, o Jornal da Onda recebeu uma reclamação de ouvinte sobre a dificuldade em falar, em fazer contato com a Polícia Militar de Piuí por meio do número 190. Segundo o ouvinte, que entrou em contato com o Jornal da Onda, a ligação do 190 está sendo direcionada para a Polícia Militar de Formiga. O Jornal da Onda procurou o comando da Polícia de Piuí. O capitão Mauri confirmou o problema e disse que já fez reclamação à operadora de telefone. Olha, é questão de falha técnica, né? Nós já entramos em contato com a operadora, já pedimos a solução desse problema, mas como todo mundo sabe, a operadora tem um tempo dela de trabalho de dar uma resposta. Mas nós já cobramos, tem vários protocolos de solicitação para resolver esse problema e até então não tivemos uma resposta satisfatória. Já me falaram que foi resolvido o problema, porém nós estamos até passei a demanda hoje para meu auxiliar aqui para verificar junto à Formiga se ainda continua caindo ligação lá, porque já passaram para nós. Já foi resolvido. O capitão Mauri disse ainda que a Polícia de Piuí tem outros dois números de telefone para atender a população. Tentou 190, não deu certo, liga na linha fixa, que é 3371-1603 ou o 3371-2712. Esse número 2712, ele é gratuito, ele é o 190, só que vai ser direcionado para a linha fixa também. Então pode estar acionando qualquer um desses números que vai cair aqui na sede de Piuí. Exatamente, não tem como a gente resolver esse problema sem ter uma assessoria técnica da empresa responsável pela linha telefônica. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. 8h49. No Jornal da Onda, notícias regionais. A Defesa Civil de Minas Gerais confirmou no início da noite de ontem que 134 pessoas morreram na tragédia de Brumadinho. 199 estão desaparecidas. 394 foram socorridas. 3 estão hospitalizadas e 105 desabrigadas devido ao rompimento da barragem de Brumadinho. Foram identificados 120 corpos. O coordenador do órgão, Tenente Coronel Flávio Godinho, afirmou que a barragem B6 tem sido monitorada 24 horas e não corre risco de romper. De acordo com ele, a estrutura tinha 130 mil metros cúbicos de água e 370 mil metros cúbicos de sedimentos. Foram retirados 30 mil metros cúbicos de água. 8h50. No Jornal da Onda, notícias nacionais. E o ministro da Justiça, Sérgio Moro, quer endurecer penas a facções e ampliar legítima defesa. Confira a reportagem com Yuri Hudson. Ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, apresentou nesta segunda-feira a governadores e à imprensa o projeto de lei anticrime do governo federal. O pacote de propostas alteram pelo menos 14 leis em vigor, endurece penas para organizações criminosas, para crimes contra a administração pública, crimes de corrupção e traz mudanças na legislação penal, processual e também na esfera eleitoral. O pacote
aborda, por exemplo, o combate a organizações criminosas, citando nominalmente PCC, Comando Vermelho e milícias. Para esse grupo, a pena iniciaria em presídios federais de segurança máxima. Além disso, os condenados não poderiam ter a progressão de pena, como explica o ministro. Vamos então deixar claro na lei, como se diz lá, crystal clear, que essas organizações são organizações criminosas, também com o objetivo de um efeito preventivo. E nós fazemos a lei buscando efeitos práticos, se aprovado, que manda um recado claro que essas organizações estão fora da lei, juntamente com as outras medidas que impõem regime em penitenciária de segurança máxima para lideranças, e igualmente que proíbe progressão para aqueles vinculados a essas organizações. O primeiro ponto que há no pacote de Moro é uma lei ordinária que estabelece a prisão a partir da condenação em segunda instância. O tema é polêmico. O próprio STF já colocou em pauta a questão por várias vezes. Alguns especialistas dizem que a mudança na lei deveria ser por PEC, mas, de acordo com o ministro, não há essa necessidade. Na interpretação atual do Supremo Tribunal Federal, já é uma medida constitucional. O Supremo Tribunal Federal, desde 2016, por 4 vezes, apesar de todos os rumores de que haveria mudança de posição, reafirmou que a execução em segunda instância não fere a presunção de inocência, como, aliás, é na maioria dos países do mundo. A proposta também amplia a possibilidade de legítima defesa, concedendo, por exemplo, a policiais que em conflito armado ou em risco iminente de conflito armado acabem atirando ou executando alguma pessoa para prevenir a agressão a si ou a terceiros. Segundo Moro, a medida não é uma licença para matar. Um agente policial que, numa situação de sequestro de refém, toma uma providência para prevenir a morte da vítima, é evidente que ele atua em legítima defesa. Nós apenas saímos do conceito de legítima defesa, né, situações que a elas são pertinentes. Então não existe nenhuma licença para matar. Quem afirma isso está equivocado, não leu o projeto. Além disso, a legítima defesa também é ampliada para casos de ação da vítima quando colocada em cárcere ou quando se tem a presença de arma de fogo por parte do criminoso. As medidas visam também um endurecimento do cumprimento de penas e sua elevação para crimes ligados à arma de fogo. O ministro reconhece que o projeto é amplo, tem diversas medidas, o que pode suscitar mais discussão. No entanto, segundo ele, a proposta é essencial. A população brasileira tem o direito a ter maior segurança na sua vida, não ser assaltado na esquina, ou não ter um pequeno comércio e ser vítima de um roubo, muitas vezes de coisa pior. Claro que esses projetos têm que ser debatidos no Congresso. Nós vamos buscar que seja aprovado num prazo que permita uma deliberação, mas que seja um prazo razoável. O pacote do ex-juiz da Lava Jato aborda ainda mecanismos para evitar a prescrição e reformar o chamado crime de resistência, além da criminalização do Caixa 2. Agência Rádio Web, de Brasília, Yuri Hudson. Jornal da Onda e a previsão do tempo. Nesta terça-feira, 5 de fevereiro, a previsão para Piuí é de sol com nuvens durante o dia, períodos de nublado, a qualquer hora chuva. A temperatura varia de 15 a 25 graus e a umidade relativa do ar pode variar de 70 a 93%. As informações são do site Climatempo. 8 horas 56 minutos, encerrando por aqui mais uma edição do Jornal da Onda, que volta amanhã. Bom dia para você, Jonathan. Bom dia, Edgar, a todos os ouvintes, bom dia. Na sequência está chegando Rodolfo de Castro e Raica Esposato. Eles apresentam o Show da Onda aqui na 100,3 FM. Um excelente terça-feira para todos. A gente se fala amanhã às 8:30. Bom dia. Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.